semana atrás aqui no canal eu gravei pra vocês um vídeo informando a respeito de uma nova Dragon Lore souvenir que tinha sido dropada no CSGO. No caso, foi um colecionador chinês que abriu 8 caixas do Major dropadas em mapas da Cobblestone e com apenas 8 caixas ele dropou uma Dragon Lore souvenir, o que não faz o menor sentido porque, na verdade, a chance pra dropar essa skin é muito baixa, de aproximadamente 0,03%. Quando eu postei o vídeo pra vocês aqui no canal, além de informar a respeito da Dragon Lore souvenir que tinha sido dropada, eu também mostrei algumas skins que esse colecionador chinês possuía no inventário dele. Além de algumas luvas bacanas e skins com crafts aí de adesivos de Katowice 2014, esse colecionador tinha uma skin também, na verdade um adesivo, que chamou bastante a minha atenção, que era um Vox holográfico de Kato 2014. E vocês não vão acreditar o que que esse colecionador chinês fez com esse adesivo dele. Acompanha o vídeo até o final que tá sensacional o conteúdo que eu vou trazer pra vocês aqui hoje. Keydrop, o novo site de abertura de caixas pra você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar pra você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. É o seguinte, galera, as skins de CSGO estão explodindo de preço, tá? Uma doideira o mercado de skins high tier. Um dos motivos, talvez, seja que tá se aproximando aí o novo ano chinês, o ano novo chinês, que na verdade não é 1 de janeiro. Eles comemoram em uma data diferente, que no caso é 12 de fevereiro. É uma outra cultura e eles têm um calendário completamente diferente do nosso e, basicamente, quando está se aproximando aí o ano novo chinês, muitos colecionadores chineses decidem investir pesado em skins de CSGO. Esse é um dos motivos pelos quais aí as skins estão crescendo muito em preço e estão valorizando demais. Aconteceu apenas alguns dias atrás uma venda aí que foi 3 stickers de uma vez embora lá do Buff163, o site mais famoso e maior aí de vendas e compras de skins. E vocês vão entender qual que é a relação dessa venda aqui com esse colecionador chinês que tinha dropado a Dragon Lore souvenir já. No caso, os adesivos vendidos aí foram 3 Vox holográficos de Katowice 2014 e cada um deles foi vendido por 10 mil dólares, aproximadamente 54 mil reais. Agora, a parada mais doida é o seguinte: o colecionador que comprou esses 3 adesivos de Vox Katowice 2014 já tinha também um adesivo no inventário dele, pessoal. Se a gente procurar aqui agora no inventário dele neste momento, não tem aquele adesivo de Vox Katowice 2014 e nem tem a Dragon Lore souvenir que ele tinha dropado uma semana atrás. Ou seja, ele vendeu essa Dragon Lore souvenir, ele usou aquele Vox que ele já tinha e junto com esses 3 novos adesivos que ele comprou pro inventário dele, ele fez um craft insano. Antes de mostrar pra vocês o craft novo que todo mundo aí ficou sabendo na comunidade skins, eu só queria apontar que a valorização que esse adesivo teve. No mês 6 de 2020, ele tava sendo vendido aí por 40 mil yuans e apenas 8 meses depois ele foi vendido aí pelos 10 mil dólares que eu falei pra vocês, que na cotação aí do yuan é 65 mil yuans. Só pra vocês terem uma noção, em 8 meses esse adesivo valorizou 70%. Super stonks. Pra galera que fala aí que não vale a pena comprar skins, comprar pixels dentro de um jogo, toma essa, 70% de valorização em 8 meses, o que é muito bom. Agora vamos pra parte mais doida desse vídeo. Uma AK Wild Lotus com float 0.005 foi vendida no mesmo dia que esses 3 adesivos de Vox foram vendidas e o preço dela foi 43 mil yuans, um pouco mais de 6 mil dólares. A Wild Lotus em questão tá muito bem posicionada no ranking entre todas as Wild Lotus do mundo, porque ela tá aí no ranking 10, ou seja, é a 10ª melhor Wild Lotus. E geralmente quando colecionadores procuram skins para fazer crafts com adesivos raros, eles vão aí mirar nas skins com o menor float. E sim, pessoal, aconteceu esse novo craft, uma Wild Lotus que já custa por si só aí pelo float 6 mil dólares, acabou de receber 4 adesivos de Vox holográficos Katowice 2014, o que totaliza um craft aí de 40 mil dólares em adesivos aplicados. Ou seja, essa skin que vocês estão vendo na tela custa aproximadamente 46 mil dólares para ser craftada. Agora, o mais doido de tudo é que realmente quem craftou essa skin foi aquele colecionador chinês que eu falei a respeito no canal para vocês uma semana atrás.
porque ele conseguiu a Alp Dragon Lore e tava chamando a minha atenção aquele adesivo Vox solto no inventário dele. Então, o que que ele fez? Exatamente. Além do Vox que ele já tinha, ele comprou mais 3, comprou uma Wild Lotus 0.005 e ele fez esse craft insano. Não é o primeiro craft envolvendo a Kao Wild Lotus e adesivos raros de Katowice 2014. Na verdade, existem também algumas outras Wild Lotus com esse craft insano, mas vamos por um momento aqui apreciar esse craft novo que acabou de ser feito por um colecionador chinês. Olha só que doideira. Na minha opinião, combinou demais esse adesivo e os efeitos holográficos dele aqui também combinam bastante, porque ele tem aqui bastante verde e laranja, dependendo de onde você olhar. Mano, que colecionador insano. Só pra deixar claro, esse mesmo colecionador no passado já teve uma AK Wild Lotus também com um craft bem insano, que é a AK Wild Lotus com 4 Titans holográficos. Hoje, o sticker mais caro do CSGO, podendo custar mais de 20 mil dólares cada unidade. Também existe uma Wild Lotus com 4 Reason Game holográficos. Esse adesivo hoje é o segundo mais caro do mundo, tá? Não é o Bye Bye Power, mas o segundo é o Reason Game. Também custa aproximadamente 20 mil dólares cada um. E dos 4 stickers de Katowice 2014 holográficos mais caros, o único craft que não existe ainda é o Wild Lotus com 4 Eye by Powers. Mas o adesivo mais caro, o segundo mais caro e o quarto mais caro, que é o Vox, foram todos aplicados aí em Wild Lotus, com crafts aí insanos. Que doideira que tá acontecendo no mercado de skins. Essa Wild Lotus com 4 Titans que eu falei pra vocês, inclusive foi vendida alguns dias atrás por 530 mil yuans. Eu nunca vou decorar direito essa cotação do yuan pra dólar ou pra reais, mas essa Wild Lotus aí foi vendida por 82 mil dólares, pra vocês entenderem melhor aí o preço dessa skin. 82 mil dólares numa skin. E esse colecionador chinês que dropou a Alp Dragon Lore Souvenir e também fez o craft aí da Wild Lotus com 4 Vox, comprou outra skin pro inventário dele, que, meus amigos, essa aqui vocês não vão acreditar não. Ele tá com uma Dragon Lore com 4 Titans holográficos. Algo muito legal e um craft muito recente, porque até o ano passado, até o final do ano passado, só existia uma Dragon Lore no mundo que tinha esse craft aí de 4 Titans holográficos. E aquela famosa Dragon Lore Souvenir, com 4 adesivos dourados raspados e 4 Titans aplicados aí por cima dela, foi vendida recentemente aí por 150 mil dólares. Esse colecionador colocou as mãos dele também numa Dragon Lore aí com 4 Titans, além da Wild Lotus. Ou seja, esse cara tá maluco. Com a chegada aí do novo ano chinês, eu tenho certeza que ele tá apostando numa valorização insana das skins raras com adesivos colados. Então, ele lançou a Dragon Lore mais top do mundo, craft mais top do mundo. Acho que essa daqui só perde, na verdade, pra outra Dragon Lore Souvenir. Mas o que a gente tem que levar em conta é que a Dragon Lore Souvenir com 4 Titans tem um float aí de 0.04, enquanto essa nova Dragon Lore com 4 Titans rolos tem um float de 0.004. Ou seja, ela é mais bonita, não tem nenhum risquinho. Se a gente for comparar realmente a Souvenir por ser 0.04, tem alguns risquinhos aqui indesejados, mas é uma Dragon Lore Souvenir com os adesivos raspados, então obviamente que ela custa mais do que uma Dragon Lore que não é Souvenir. Ah, e ele não para por aí não, tá? Uma outra skin que ele comprou recentemente no inventário dele foi a Karambit Blue Gem. Ele trocou várias skins que ele tinha aqui, inclusive algumas eu tinha mostrado pra vocês, mas pelo que eu entendi, ele tá investindo pesado em skins de CS, porque além da Wild Lotus com os 4 Vox que ele aplicou, a Dragon Lore com os 4 Titans, ele também comprou essa Karambit Blue Gem. Pattern aí 853 e um float insano, galera. É uma Karambit Blue Gem, é Factory New e basicamente é uma das melhores Karambit Blue Gems que existem no mundo. Porque quando a gente tá falando de Karambit Blue Gem Factory New, existem pouquíssimas. Eu vou chutar que essa skin aqui custa mais de 100 mil dólares, mas eu não sei informar pra vocês exatamente o preço. Ah, e não para por aí não. O colecionador chinês que a gente tá conversando aqui a respeito também comprou uma Vulcan com 4 adesivos holográficos. É uma Vulcan Mixed. Ela não é Stash Track e ela tem aqui um LDLC, um Navi, um Vox e um Virtus Pro. Se a gente for fazer uma conta de quanto valem todos esses adesivos aqui juntos, a gente tá falando aí de aproximadamente 150 mil reais. Se os adesivos não tivessem aplicados, beleza? Mas olha que doideira as skins que esse cara pegou pro inventário dele. Além dessas skins aí de armas e da faca, ele também pegou a segunda melhor luva Slingshot do mundo, float 0.061. Existem pouquíssimas dessas luvas, tá? Poucas realmente foram dropadas. E ele conseguiu colocar aí dentro do inventário dele a segunda melhor de todas.
Que doideira, velho. O inventário dele não acaba por aí não, tá? De item recente também que ele acabou de pegar, que ainda nem tá trocável. Tem ainda uma M4 Asimov com 4 adesivos K2014, sendo eles aí 3 LGB e um Titan Rolo. Muito massa, velho. Sem dúvidas que eles estão fazendo aí um complô pra basicamente fazer os adesivos valorizarem, tá ligado? Ele até postou aqui umas screenshots das novas aquisições dele, né? A Alp Dragon Lore com os 4 Titans in-game. A Dragon Lore Souvenir, que ele tinha conseguido aí uma semana atrás abrindo caixas e agora sumiu do inventário dele. E também a combinação que ele fez ali com a luva Slingshot e a Wild Lotus com 4 adesivos Vox holográficos. Pessoal, tá explodindo a minha cabeça esse negócio. Eu não sei onde que esses adesivos vão parar. O preço deles não para de subir a cada dia e tá ficando mais raros. Por quê? Quando um colecionador decide aplicar 4 adesivos desse aqui, significa que tem 4 a menos soltos por aí. Então é basicamente como se fosse um animal em extinção, tá ligado? Por exemplo, a gente já viu aqui, já fiz um vídeo no canal mostrando pra vocês que só tem 37 Abipowers holográficos soltos flutuando por aí em inventários. Quando a gente tá falando de Titan, existem 40. O Reason Gaming hoje existem 42. E o adesivo Vox existe apenas 46. Ou seja, esse número só tá baixando e o preço dos adesivos só tá subindo. Super Stonks. Então, basicamente, vale muito a pena investir nesses adesivos soltos ou em skins com float bom que possuem esses adesivos aí aplicados. E eu tô curioso pra ver onde que vai parar isso daí, se algum dia algum adesivo vai entrar em extinção, tipo, literalmente zero adesivos soltos por aí. Ia ser muito stonks pra todo mundo. Eu, sinceramente, quero mesmo é que suba tudo. Eu tenho aqui uma USP com o Vox rolo aplicado nela. Ou seja, desde que eu peguei essa USP, só esse adesivo basicamente valorizou 70%, o que também aumenta o preço em geral aqui da minha USP. Eu tenho uma outra skin aí que também tem o Vox holográfico aplicado nela, então tá valendo a pena segurar essa skin porque o adesivo valorizou muito. E o mesmo vale aí pros Titans holográficos, como esse craft aí da Dragon Lore com 4 Titans apareceu recentemente, né? Ela era uma Dragon Lore que já tinha um Titan rolo no scope e recebeu mais 3 Titans, então significa menos 3 Titans no mercado. E as minhas skins aqui que possuem o Titan rolo vão valorizando com o tempo, o que é muito stonks. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de deixar um like, comenta aí embaixo onde você acha que esses adesivos vão parar, qual que vai ser o preço desses itens daqui a um tempo. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, um abraço, falou!